Tamo de volta aqui no Minecraft pra jogar o modo zumbi. Quem lembra desse mod magnífico onde simplesmente a gente tem arma e tem que lutar contra os zumbis e também contra os players? Basicamente, eu e meu amigo Lex somos parceiros de zumbi e vamos ter que enfrentar três pessoas hoje. Primeiro tem o Becker, que não é muito bom, e aí tem o Luquinha, que também não é muito bom. Mas pra compensar, assim, o time, temos o Júnior. O Júnior já é o cabeça da parada, tá ligado? Como se fosse o líder do time deles. O meu objetivo e o do Leco é entrar na base onde tem as lãs vermelhas e destruir todas as lãs. Obviamente, não agora, porque a gente tem que se preparar, mas no último dia a gente vai ter que destruir aquelas lãs pra ganhar deles. Cada diazinho a gente vai ter 15 minutos pra se equipar e no último dia também a gente vai ter 15 minutos pra destruir as lãs. Será que a gente consegue ganhar deles? Aqui pra fazer mais um vídeo da nossa série zumbi e hoje a gente tem que organizar essas coisas, Leco. Eu não sei se você já tá ciente da situação, mas a gente vai ter que destruir 12 lãs no final pra ganhar do pessoal, porque estão 3 contra 2. Isso porque a minha habilidade e a do Leco é um pouquinho melhor do que a dos caras lá, né, Leco? Tipo, Luquinha, Becker, esses caras assim, mano, não joga muito bem, né? Então... Falando mal, que eu vou perder de lavada. Então, querendo ou não, a gente tem uma vantagenzinha, porque eles são novatos. Mas vai ser difícil do mesmo jeito, que a gente tem que invadir lá e conseguir destruir as lãzinhas. Complications, né, Leco? A gente não pode craftar, então tem que ser na mão mesmo. Não dá pra fazer uma tesoura, não dá pra fazer nada disso, tá ligado? Tem que ser na mão. Então, Leco, hoje a gente vai ter que organizar todos os nossos baús ali. Tem muito item que a gente roubou dos moleques do último dia aí. Muito, muito item mesmo, que eu já tô organizando aqui certinho. Mas o ideal mesmo, Leco, é a gente organizar tão certinho, mas tão certinho, e ter várias opções. Então, a gente morreu, estamos sem item, porque perde tudo, né? A gente volta pra cá, sim, pega uns itenzinhos rapidão e vai. Ó, por exemplo, aqui é o baú do lixão. Vai ficar os baús do lixão aqui, Leco, ó. Baúzão do lixão, inclusive, tem algumas armaduras, ó, que eu tava vendo que dá 3 de defesa, ó. Pega isso aí pra você ver. Tô precisando, que eu tô com uma de 1 só. Ah, tem uma aqui que dá 3 de defesa também, mas ela dá lerdeza também. Essa aí é muito branca, Leco. Tira essa, coloca essa outra aí. Isso. Coloca essa outra. Não joga no chão não, pô. Coloca no lixo aqui, ó. É, eu ia guardar, é que eu tô sem slot aqui, cara. Honra o baú do lixo. O baú do lixo precisa de você aqui, ó. Ai, caramba, tem alguém me empurrando aqui, hein? É, sou idiota. Tem alguém me empurrando aqui. Tá. Pronto. Acontece é o quê? A gente matou os moleques pra caramba ontem. Pra caramba. Eles devem estar agora com sangue no zóio. Então, pra distrair eles, Leco, eu vou entrar na call deles, a gente vai ficar conversando lá, né? Pra rodar o tempo. Uhum. E sim, eu e sim, você fica no telhado ali, pegando os itenzinhos, volta, coloca no baú, organiza e assim vai. A gente vai ter que, enquanto enrola eles, sabe? A gente conversa, vê o que eles estão fazendo. Enquanto a gente enrola eles, a gente vai luteando aí, só pra eles não pegar ver. Suprimento, pegar suprimento. Isso, isso. Inclusive. Falando nisso, tem alguma Desert Eagle por aí? Tem uma skin aqui, mó nervosa de Desert Eagle. Eu tinha uma, mas... acho que na hora que eu morri, acabei perdendo. É, a gente perdeu um monte de coisa. Essa é a realidade mesmo. Tem sim, aqui uma sniperzinha. Deixa eu colocar ela pra ver se tem mira. Tem mira nela. Tá safe. Vou deixar aqui guardada, então, sniperzinha WP. Linda, maravilhosa. Essa aqui também tem. Deixa eu ver. Essa aqui não. Então, coloca a mirazinha nela. Pô! Perfeito. Ai, vamos lá, Leco. Vamos lá. Eu vou puxar a gente ali pra cá com eles. Vamos conversar. E aí a gente vai enrolando eles enquanto a gente vai pegando todos os itens e organizando da forma mais rápida possível. E aí, meus amigos, tudo bom com vocês? Ótimo. Melhor possível. Tudo bom? Tô bem. E você? Creio que você deve estar muito bem, né? Não, tô nada. Tô horrível. Ah. Tô horrível. Você tá, a gente tá bem, Leco? A gente tá bem? Não, né? Não, tá meio capengando das pernas. É, tá meio capengando. Então, no episódio passado, eu vi que você tava com um pouquinho de lag, né? Um pouquinho. Só um pinguinho. Coisa pouca. É, um pouquinho de lag. Aí agora a gente tá no servidor, tá tudo ok já, né? Não tem mais choradeira, né? Não. Perfeito. Agora tá tranquilo. Ah, então perfeito, ó. Então, tipo assim, não tem por que se matar mais agora, né? Melhor a gente ficar de boa, né? Que isso? Perder essa qualidade? Eu não confio nessa fala sua, não. Não. Como você não confia? Eu sou um cara honroso. Será? Então fala você, Leco. Não, tem que confiar na gente, pô. A gente tá aqui na paz, na de boa. É. Paz, né, com o Chris? Paz. Eu tenho que conversar com o meu grupo aí pra ver se rola essa paz mesmo, porque vocês olha, daqui a pouco nós tá morto aí. Não tá, não. A gente não vai nem relar em você hoje. Hoje a gente tá safe. A gente quer que vocês se equipem mesmo, porque no episódio passado foi feia a situação pra vocês, né? Foi um pouquinho vergonhoso, sabe? Foi aquela coisinha assim, meio desonrosa, assim. Então,
eu acredito que vocês têm que se preparar, sabe? Então eu e o Leca, a gente decidiu que vai respeitar isso. Né, Leca? Beleza. Ai, que bonito. Sim, exato. Ó, eu sei como vocês estavam, porque eu tava do mesmo jeito que vocês, hein? Não, e Leca, agora, como você tá aí, né? Agora tá filé, né? Não, tava com lag. O Leca também tava com lag. O único que não tava era eu, né? Que tava rosteando, mas como eu tô aqui do outro lado do mundo, acaba ficando meio que complicated, né? Aqui, Leca, uma katana, ó. Katanazinho aqui. Interessante. Pois a katana vai rápida, né? Katana vai rápido, mas ela é boa também, tá? Ela mata rápido também, os bichos. Eu aconselho, fica com ela assim, tipo, muito bom. De verdade. Matei, tipo, 4 zumbis, foi metade da katana. Sério? Mas tão rápido assim? Uhum. Não, eu não sabia que era tão, tão assim, eu pensei que era... Caramba. Eu estava me divertindo. Tava se divertindo, Júnior? Por quê? Nossa senhora, eu ia pro Bega, tava gargalhando, gente, tava coringando. Por quê? Estava injogável. Ah, da última vez? Ah, onde é? Não, nossa, mas agora não tem mais o que reclamar, né? Convenhamos. Agora tá safe. Tá liso. Tá bonito. Tava Luquinha. Tá bonito. Ah, o Luquinha. Luquinha era outro também. Não, o Luquinha, fi. Eita, que assistiram aí, gente? Que tá louco? É, tá tendo muito zumbi, daí a gente tá controlando aqui. Mas rolando, o zumbi tá entrando na base de vocês? Não, mas a gente tá fora, né? A gente tá atrás de material, né? Suprimentos. Bom saber que os caras estão se preparando, lá, que tá vendo? É bom saber, porque daí a gente rouba de vocês. Não, brincadeira. Ei. Olha, é brincadeira. Eu falo pra vocês, rapaziada, vocês têm que controlar essas frases dos caras, velho. É piadinha, muito, não. É piadinha. Seria Leco, o homem mais desonesto desse acordo. Não, cara, ele mesmo. Vocês têm que confiar em mim, eu tô pra fazer uma piada. É piada, gente, piada. Tudo na amizade aqui, sabe? É prank, é? É, yes. Todo mundo aqui é amigo. Acima de tudo, obviamente. A gente só quer matar vocês depois, no final. Simples. Sabe? Nada diferente. Nada muito sério. É igual Jogos Vorazes, cara. Todo mundo é amigo, mas chega uma hora que não tem mais o que fazer, né? Lógico que tem. Jogos Vorazes? Ah, o filme? Tá certo pra Katniss, yes. Não, no filme, a Katniss Everdeen não matava os outros, Leco. Ela só se defendia. Então, a gente vai se defender quando precisar. Mas não foi vocês que atacou primeiro? Eu tô louco. Não, cara, que isso? Não, a gente não atacou primeiro, a gente simplesmente só foi roubar os itens lá. O Luquinha queria pegar também os nossos itens que a gente tinha achado naqueles baús lá. Aí é que é negócio, ou vocês ou a gente. Eu queria roubar, eu tava lá, de boa. Olha, vocês veem, rapaziada. O quê? Não entendi. O seu lado da história tá muito mal contado, hein, Edu? Ele tá falando, no caso, que ele achou primeiro o baú. Ah, achou mesmo? Dele. Eu achei primeiro o baú. Me prove que você achou o primeiro. Você me matou pelas costas. E eu tava já dentro do baú ali, mexendo. Foi sem querer, Lucas. Tava com lag, cara. É, isso é verdade, Lucas. É verdade. Isso aí eu tenho que... Cumprimento que tava comigo já. Na sua tela ele tava pras costas, mas na dele tava na sua frente, ó. É. Ah, tinha lag naquela época. Era o lag. Não explicava. Mano, a gente tava mal mesmo. Tava com lag aquilo lá e daí, tipo, não deu pra... Sabe? Não deu, foi sem querer mesmo, Lucas. Perfeito. Confia. Mas você tá confiando, Júnior? Eu não confio na minha própria sombra, ela não tá me seguindo, essa doida. Não, é sério, foi sem querer mesmo. Sem querer? Tá bom. Vamos dar um voto de confiança, rapaziada. Tentar um voto só. Por favor. É assim que funciona, Lucas. Por favor, parabéns, cara. Ô, Luquinha, você tá muito, muito bem mesmo. Tipo... Melhore, Lucas. Porque... Sei lá, essas risadas vocês aí não dá pra confiar. Ele deve estar achando que a gente tá lá assim, atrás dele daqui a pouco, Leco, tipo, dando um tirão na cara dele. Daqui a pouco ele tá até olhando pra trás pra ver se não tem ninguém em cima deles. Eles estão achando que a gente tá indo lá bater neles, manda ver. A gente mudou, cara. A gente tá diferente agora. É, mudamos, estamos diferentes. Episódio pro outro novo homem. Exato. Exato, eu também concordo com o Leco, a gente muda sempre. Tem que procurar sempre melhorar, né, cara? Uhum, com certeza. Tem que melhorar então, Leco. Pior que eles estão com medo, né, Leco, certeza. Eu conheço o Luke, ele deve estar olhando assim pra trás, assim, feito louco. Falando assim, nossa, será que eles estão aqui em algum lugar? É, tô por aí mesmo, véi. Será que eles estão aqui? Por aí mesmo, porque... Ele dá uma olhada, com um pouco ele olha a janela. Nós conhecemos os amigos que nós tem, então... Será que eles estão aqui? Eu tô na janela aqui, só de sniper, tá? Eu tô esperando o Leca aparecer aqui pra dar um tiro nele, pra ficar bravo. Tá de noite? Os caras querem andar de noite aqui, fi. O cara tem que ser guerreiro, hein? Por quê? Por causa dos zumbis? É, muito zumbi, velho. A gente não tá aí, mano, já falei pra você.
A gente tá de boa. A gente tá na nossa casa aqui, organizando tudo. Caramba, eu vi, hein? O Becker tá com uma AWP com uma skin, rapaz do céu. Ô, Becker, vem aqui perto, só pra ver. A skin da W dele tá muito linda, velho. Vem aqui perto, Becker, só pra eu ver se tá bonita mesmo. A skin da minha. Pô, será eu achei skin, a skin da minha eu achei lá naqueles baús lá, tá, Edu? Não se acidentalmente... Te matei, houve, né? Houve aquele eu achei fato desonroso. Ah, acontece. Que bonito, isso? Leco. Que isso, Leco? Oxe, Leco. Tá cheio de zumbi aqui, cara, socorro. Você deixou a porta aberta, né? Não, eu fui sair pra matar eles, mas eles me mataram. E o pior que o Luquinha, o pior que o time inimigo avisou ainda, falou, sair essas horas da noite é complicado. É, exatamente, que avisaram. O que ele fez? Isso até explica essa situação, é meio estranha, porque ninguém tá andando essas horas da noite aí. Capacete bonito, hein, Edu? Pegou onde? Eita, o que você tá fazendo aqui, cara? Quem disse que eu tô aí? Eu nem tô de capacete. Opa, que isso, cara? Eu nem tô de capacete, eu tô sem capacete. Vou ter que esperar amanhecer agora pra pegar meus itens. Onde que tá, Leca? Tá bem na frente da porta da nossa casa aqui. Mas aí vocês dão trabalho, né, Tropinha? Que aconteceu? Não, a meia hora aqui, em cima do negócio, vem os dois e me empurra pra fora. É seu time. Eu tô na janela, lá no altão. Agora você tá entendendo, né, Luca ou Júnior, por que vocês estão em três e a gente em dois? Eu vou nem ficar ali na janela, que o Luquinha tá empurrando já. Os caras tá de pegadinha. Agora vocês estão entendendo, né? E eu tô eliminando o zumbi aqui, hein? Já treinando a mira. Nossa, Becker, quase que você leva um tiro, rapaz do céu. Não tem como, tá bloqueado pros amiguinhos, tô dando tiro nos amiguinhos. Ah, mas... Fica tranquilo. Ah, mas parece que saiu um sangue do amiguinho. Pode ajudar você aí, Leco. Que tá isso? Tá difícil, hein, cara? Não para de vir zumbi. Ah, vem muita noite, né? Nossa, olha aqui. Sim. Tá na mira aqui, ó. O Júnior tá na mira, só dá uma. O Luquinha também. Eu tô na mira, você Nossa tá Nossa senhora, você tá vendo. Não, você tá só tô conversando só, que a gente tá aqui conversando. Eu também. Tô aqui, Leco. Vem onde tá seu corpo. Ai! Nossa senhora, vou morrer também. É, fi, eu falei. Nossa senhora, tô sangrando. Tá eu também tava. Bobo. Só que eu fui tentar matar ele com a katana. Aí o que aconteceu? Eu fui katanado. Caramba, tá lotado, velho. Não deu muito certo, não. É não muito deu muito certo, não. Nossa, eu jurava que o... Ué, o Juninho desceu? Ah, não. Peguei, pelo menos eu consegui pegar meus itens de volta. Caramba! Nossa, que susto! Você achou que o zumbi tinha abrido a porta? Eu jurava que tinha. Tá loucão? Meu Deus, cara. Ainda Nossa bem que tem senhora. De coração. A K-47 de mira aqui, o bichinho é brava, tá? Brava? Ah, mano, eu tô morrendo aqui. Eu tô envenenado, velho. Qual que é? Adrenalina? Não, não é adrenalina que cura, né? É a rosa. Morfines. Ah, não. É a cura? É RBI. É a cura, é. Ai, socorro. Vou estar curado aqui. Estou curado agora. Quem me viu infectado mentiu. Aqui, o bom daqui é que não é igual, tipo assim, nos bagulho de zumbi mesmo, né? Ele tá infectado, mate ele! Acabou. Não tem cura. Aqui tem cura. Se você, até aqui. Tem, mas tem que ser curado bem rapidinho, né? Senão depois tem que cortar um braço, uma perna fora. Não. É um puto. Seria interessante, né, você ter uma perna aqui. É porque hoje que a gente tá jogando tem a cura acessível, né? Nossa, a cura está acessível aqui, realmente. Rapaziada, eu indico todos vocês andar pelo menos com um kit pra consertar a perna quando quebra, tá? Ah, mas Luquinha, ninguém é tonto de ficar caindo assim do buraco do nada, né, mano? Ah, o Leco quebrou a perna aí, ó. Aí, eu? Ué, não. Você falou assim, ó, tô com a perna quebrada. Eu não, cara. Não, fala, ó, o Luquinha tá de brincadeira aqui. Luquinha tá. Ele já tem de pino na perna, que é brincadeira. Porque... A única coisa que eu escuto é quebrar a perna. Quebrei a perna. Eu levei um susto, porque quando o Edu veio aqui falar com a gente, eu tava com a perna quebrada. Eu falei, vixe, Maria, se eu falar que eu tô com a perna quebrada, ele vai querer ruxar em mim e limpar. Não, eu não faço mais essas coisas. Eu já falei que tô mudado. Ah, bom saber. Você tá tranquilo agora então? Tô tranquilo, tranquilaço. Se melhorar, estraga. Exato. Tô tranquilaço agora, mano. Eu tô aqui só, tipo assim, suave e bright na nave. Não, cadê vocês, então? Não, a gente tá de boa aqui, Becker. Só sai de perto, cara. Não tem nada a ver com... Não pode chegar perto. Não. Chegar perto, eu vou matar. Já tô avisando. Ô, louco. Já tô avisando, já. Ah, tá ali em cima da casa. Vice-versa, hein? Vice-versa. Você pode, por favor, parar.
de... Ó aqui, ó, a skin da MWP. Ameaçar meu amigo aí, mano. Você por favor. Não, tô ameaçando, tô falando a verdade. Se acontecer de chegar perto aqui, vou dar tiro. Ó a skin da MWP. AWP, AWP. Como que chama? AWP, AWP. E Beck. Esse Beck tá se divertindo, hein? Tem um ali em cima do muro, lá em cima, ó. Tá com a máscara, mas só que não, tá, não tem o nome em cima. Eita, poxa. Bom, né? Oxê, tá louco, Lucas? Não, eu tô vendo o cara daqui, posso atirar? Não, melhor não, né? Então. É vocês, mas eu posso atirar? Você tá vendo lá, hein, Junior? Eu tô, faz tempo, Lucas. Então, quem ali? Que é aqueles lá? É. Parada ali, ela é com o Chris. Ah, é que não tá com o nomezinho em cima pra mim. É que eu vim perto. É, eu tô vendo que você tá perto mesmo. Falar pra você que se matar, aparece no chat o nome do pessoal. E é assim. Por isso mesmo que eu falei, não faça isso. É, eu perguntei quem que era. Não era ninguém, então pô, matar, né? Mas sabia? É, eu tô só observando aqui, tá? Que o Becker veio sondar nossa base aqui, não entendi nada. A gente, então. Aqui é sobrevivência, ferida, né? Fi. O Becker tá louco pra morrer, né? Não, matando zumbi aqui, ó. Fazendo a proteção do local. Sei. Claro, Leco. O homem dando tiro aí. Só pra você. Opa! Ficar... Só pra você ficar esperto, tiro... Becker. Que isso? Oxi. Vamos ter que proteger nosso. Tem que até usar um negocinho de vida aqui. Só pra você. Nossa ficar... senhora. Só pra você ficar esperto, Becker. Oxi, o zumbi tá o brabo aqui, hein? Você saia daí, mano. Matar os zumbis aqui. Tô só escutando. Pô, tô só escutando tiro. Se eu atirar na perna da pessoa, quebra a sua perna? Não, acho que não. Cura a perna. Oxi! Avisei, não vem perto. Avisei, falei, não vem a perto. Ai, gente, quanta violência. Na cabeça, cara. Ó, Becker, eu falei. Olha, isso. Olha, os caras tão... Você vai querer acreditar nesse tipo de pessoa? Não, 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 eu falei que eu não ia matar ninguém, mas só se viesse perto. E ele veio. É, ele veio sondar aqui nessa base. Tava, cara, matando zumbi. Avisado foi. Ele veio sondar, a gente veio, sabe? Dá o troco, Lucas. Tem que matar o zumbi aí da sua área, pô. É, tem que matar o zumbi da sua área. Não tem nada a ver com a gente aqui, não, mano. Pudir o Becker com o zumbi, no caso, então? Sinto muito. É, sinto muito. Apareceu aqui, sem ser chamado. Tomou o pipoco. É o seguinte, essa rua de cima é de vocês e a rua de baixo aqui é nossa. Tudo seu. Pode ficar. Fecha, ó. Pode ficar. Bola, você que vem jogar futebol com a minha bola aqui na minha rua pra você ver se eu não pego. Isso aqui vem. Cada um na sua rua. Acho que deu aqui, ô Leco. Deu. Preparado pra explodir a base deles? Perfeito. Ah, molecada, bora. Cada um foca. Zoeira. Que isso, cara? Piadinha. Piada. Piada. É. Se arrastando. Falaram aqui. Na hora certa, hein? Fiquei, tava na mira já. É isso, velho.